Opa, e aí pessoal, beleza? Eu sou o Antes do canal Android Sempre e hoje, pessoal, um conteúdo sobre o Galaxy A10s. Não esquece, verifique se você já deixou o seu like, fortalece demais, que às vezes você pode esquecer de estar deixando gostei. E é isso, pessoal, vamos para o vídeo de hoje que tá bem interessante, que é muito importante, ok? Vamos lá, pessoal, informações do Galaxy A10, tá pessoal? A10s chegou, pessoal, o Android 11 para o Galaxy A10s. No caso, o meu não foi comprado no Brasil. E parece que o Farmer do Paraná, TPA, bora ver se vai ficar bom, porque no Android 10 o desempenho fica muito bom, já que não jogo nele. Provavelmente já tá chegando no Brasil. Ou seja, pessoal, lembrando que isso aqui é na comunidade da Samsung, tá? Android 11 Galaxy A10s. Então você pode ver, ó, a transição da One UI 3.1, Android 11. O One UI 3.1 foi criado para ajudar a você a se concentrar no que importa. Nossa remodelagem visual aperfeiçoou os lugares que você mais visita, babababá. Enfim, pessoal. Então, muito em breve, com o nosso próprio maninho aqui falou, provavelmente já tá chegando no Brasil, pessoal, porque, cara, já tá ficando, já tá acabando os países que já estão atualizando tudo. Essas atualizando tudo, vai só faltar o Brasil. Que, mano, provavelmente até o final desse mês, até no início do mês que vem, eu acho que eu vou estar acertando a minha teoria, como eu fiz pra vocês aí. Cara, se você não conferir esse vídeo da teoria que eu fiz, vale muito a pena você estar conferindo. Vou deixar nos cards para vocês poderem estar vendo aí na tela final. Aí, combinado? Então, pessoal, provavelmente acho que vou estar acertando minha teoria do Galaxy A10s, tá? De estar recebendo ou no final desse mês ou no início do mês que vem agora, tá, pessoal? Então, isso aí é uma novidade muito boa. E lembrando, se o seu for vinculado à operadora, já sabe, né? Vai demorar um pouco mais para receber a atualização e tal. Agora, se for ZTO, vai chegar junto com a galera aí que assim que sair a atualização. Vou trazer para vocês o vídeo aqui informando, como eu sempre trago para vocês o mais rápido possível, ok? Galera, tá ansioso para receber a atualização no Galaxy A10s do Android 11, One UI 3.1 Core? Comente aqui embaixo nos comentários que é muitíssimo importante saber a respeito da sua opinião, ok? Vou ficando por aqui, nós se encontramos no próximo vídeo. Valeu!